Alguém roubou meu coelhinho de pelúcia? Detetive Pantera, me ajuda! Deixa comigo, bailarina. Eu vou investigar. O que é isso no seu bolso, Ranger Vermelho? É só a minha arminha de brinquedo. O que é isso no seu bolso, Miranha Cabeçudo? Me respeita, sua oncinha de chiclete rosa. É só o meu Labubu. O que é isso no seu bolso, Pitbull Bombado? Nada, eu não tenho nada. Mentiroso! É o coelho da bailarina Capucina! Devolva agora! Só vou devolver se deixarem o like. Por favor, galerinha, deixe o like